Salve, salve família, um bom dia pra gente. Estamos aqui para mais um dia de live, mais um dia de leitura e discussão, mais um dia de Florestan Fernandes, família. É isso, sejam todos bem-vindos, tá? Hoje, então, a gente vai dar continuidade para a leitura deste livrinho, Poder e Contrapoder na América Latina. Para quem estiver pelo YouTube, o link é o link da descrição aí, tá embaixo na descrição. Para quem tiver aqui na Twitch, eu já mandei, mas é só dar o comando Drive que ele aparece para vocês, tá, galera? Antes dos recados, antes da gente começar, eu queria falar como que vai acontecer, porque a gente vai ter live hoje e amanhã de leitura e discussão, tá? Por que você separou, morcego? Eu separei porque eu tô, né, correndo com a IC, faltam poucos dias para entrega e eu vou ter que, enfim, reescrever algumas partes dela e pá. Portanto, vai acontecer aí essa leve alteração. A gente vai ler 10 páginas hoje, 10 páginas amanhã, mais ou menos isso, tá? Para ficar menor a live e eu ter mais tempo aí para trabalhar com o que eu preciso trabalhar. E aí, então, a gente divide para ter na mesma semana o conteúdo que a gente ia ter num dia, tá bom? Bom, a página tá aqui, a mesma página do PDF, a mesma página do livro físico, então quem tiver, é só abrir na página 91, tá? Antes da gente começar, aqueles recadinhos básicos que a gente sempre dá, tá, família? Primeiro de tudo, sigam nossas redes sociais, arroba morcego, underline, Marcos, underline, no Instagram, no Twitter, no Ticoteco, onde a gente está fazendo uma produção de conteúdo aí diferente daqui, a gente avisa lá, a gente manda recados, a gente conversa, troca uma ideia, enfim, a gente usa sempre as redes sociais. Também queria lembrar que tivemos episódio novo do podcast, Caverna do Morcego, que está em quase todas as plataformas, e que tá aí, mano, é só ir lá seguir esse episódio. É um episódio bem curto, que é um episódio de abertura, onde eu vou descrever um pouco sobre a nova temporada que se abre, que é a terceira temporada. Também já estamos marcando os convidados que a gente vai ter aí durante esse semestre e o começo do próximo. Então, não deixe de acompanhar o podcast. Queria lembrar pra galera do YouTube que nossa plataforma principal de lives é a Twitch, twitch.tv/cavernaporcego, tá? Quem quiser comprar um livrinho lá na Autonomia Literária, aproveita o cupom de desconto de 20% hashtag morcego na autonomia, tá? Não deixa de entrar lá no site, ver o cupom e fazer suas comprinhas. Também quero lembrar que vocês podem apoiar nossos projetos pelo nosso apoio coletivo apoia.se/cavernamorcego. A gente tem o Pix que vai estar rodando aqui embaixo e também você pode se inscrever na própria Twitch. Se você já seguiu, vai ter aí a opção inscreva-se, não deixe de se inscrever também, tá? Então, tá na tela página aí para vocês abrirem. Vou dar alguns minutinhos e aproveitar. Vocês têm alguma pergunta, algum comentário, alguma coisa que vocês queiram falar antes da gente começar a leitura e discussão, família? Agora é o momento. Estou aproveitando aqui para dar aquela última divulgada. Beleza, RT do bot. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui no Insta. Também queria lembrar vocês, muito importante aí, bebam água, tá, família? É bom, é gostoso. Então, dando ainda alguns minutinhos aí para vocês abrirem. E se não tiver nada, a gente só começa então a ler. Este último capítulo, que vai ser um capítulo que a gente vai demorar um pouco mais, porque ele é um capítulo de 60 páginas, mais ou menos. Vão ser umas 4, 5 lives, eu acredito. Então, tá? Eu acredito. Pelo menos isso, tá? Então, bora lá, já que ninguém disse nada. A gente começa, então, por reflexões sobre as revoluções interrompidas. Um termo que entra, entre aspas, afinal, a revolução não foi concluída, então não foi uma revolução, né? E a gente vai fazer também uma rotação de perspectivas, seguindo o próprio autor. Esse trabalho foi escrito em 1981, já a ditadura praticamente acabada no Brasil. Se eu me engano, o Florestan, se ele não estava já aqui de volta, ele estava voltando para o Brasil, tá? Depois de uma experiência exilado pela ditadura. E ele começa então. O assunto das revoluções que são paralisadas ou frustradas voltou à ordem do dia. Historiadores e sociólogos vão retomar os filões de uma reflexão que deita suas raízes no século passado, embora as explicações sejam outras. E por vezes combinem a inquietação política, a insatisfação social e o próprio refinamento teórico. Portanto, se a gente fala de revoluções interrompidas, a gente vai voltar até o século XIX, né, dos anos 1800, até o final dele. Se a gente lembrar bem, a gente vai ter, por exemplo, para dar um puta exemplo de uma revolução que acabou sendo frustrada, é a Comuna de Paris, que é uma das principais reflexões sobre o Estado para Marx,
Quem acompanha o podcast vai ver isso no próximo episódio de lá, tá? Como sucede com as contribuições de Orlando Fausto Borda? E aí tem aí uma questão sobre a Colômbia entre os anos 1809 e 1968. Enfim, tá aí uma recomendação, vou grifar essa recomendação que eu não tinha, mas interessante, tá? Que vem, de várias formas, focalizando o tema ao longo de sua carreira, em termos da evolução histórica da Colômbia ou até da situação global da América Latina. Esse vai ser, inclusive, o tema do podcast que a gente vai ter. Claro que a gente vai trabalhar com experiências mais recentes na América Latina, porém, para vocês entenderem a importância de retomar a ordem nessa discussão. A historiografia marxista também se liga a esse debate teórico. Ao que parece, o empreendimento mais ambicioso coube a Adolf Gilly, e aí tem novamente ali a referência, né? Que recorre à teoria da revolução permanente, ou seja, a gente está aqui falando sobre um provavelmente trotskista. Deixa eu marcar aqui. Para descrever e explicar a interrupção do processo revolucionário lá no México, que vai ser então um dos alvos de debate aqui neste livro. Lembrando, tá? Vocês podem comentar, perguntar, opinar, falar enquanto eu estiver lendo aqui, tá? Ao lado de Cuba, o México teve a oportunidade histórica de uma situação revolucionária de duas vertentes. Uma delas, burguesa, e a outra, proletária. Mas, ao contrário de Cuba, no México, a revolução foi interrompida em um patamar burguês. Vou grifar isso daqui, que é importante. Ao contrário de Cuba, no México, a revolução foi interrompida em um patamar burguês. O mérito da interpretação de Gilly é que ele não vai apelar para o conceito de institucionalização da revolução. O fluxo foi interrompido, porém não significa que ele acabou, mas ele pode ser retomado de alguma outra forma histórica. A contraprova dessa precisão do diagnóstico é Cuba. Cuba que vai ser um foco maior daqui algumas lives, tá? Onde a situação revolucionária global desatou forças sociais e políticas e conseguiram levar essa desagregação mais a fundo, né? E essa desagregação a gente fala a própria desagregação da ordem, a gente está falando de uma revolução. E, mais longe, conseguiram reconstruir a economia, a sociedade e o próprio Estado. Vou grifar essa parte também. O autor não pretende, né, o que ele está trazendo aqui, realizar um balanço bibliográfico. Tampouco marcar o que se logrou a descobrir em vários países da América Latina através da investigação científica engajada. Portanto, o objetivo dele não é um objetivo metodológico científico, de ficar colocando bibliografia, trazer dados e tal, não sei o quê. É surpreendente o quanto se avançou nos fins da década de 40 em diante em uma obra consistente de revisão da explicação da história, que não se unificou à luz de uma teoria, mas conseguiu apresentar resultados francamente convergentes que se encontravam e reforçou de modo considerável uma linha de trabalho intelectual que teve seus grandes pioneiros em José Carlos Mariátegui. Aqui o Florestan Fernandes já tinha lido Mariátegui. Era muito recente a leitura dele de Mariátegui, tá? Porém, cabe elencar aqui. Mariátegui, peruano, né? Da mesma época de Gramsci ali, 1915, 19, 20, daí pra frente. Morre jovem também, tá? O livro, Sete Ensaios sobre o Peru, da biblioteca de Florestan, quem revisou esse livro, né? O livro do próprio Florestan, falou que tinha tantos escritos que daria outro livro só a partir dos escritos do Florestan. Muito interessante isso. Além de Mariátegui, Caio Prado Júnior e também Sérgio Bagu. Mas o objetivo aqui é um pouco mais limitado. O que consiste aqui é indagar aonde poderia levar a transformação capitalistas em países que não conseguiram romper por completo as formas coloniais de exploração do trabalho e nos quais as classes dominantes se tornaram burguesas, através e atrás do desenvolvimento do capitalismo. Portanto, o objetivo aqui é estudar, queira ele ou não, a dicotomia, ou a dicotomia não é nem um termo muito bom, mas vou utilizar agora, tá? Entre o Estado e a massa explorada em países de capitalismo dependente que foram colonizados e não superaram a forma de colonização, tá? Isso é muito importante. Na luta interna para a submissão das classes subalternas, que não eram propriamente
classes naquela época, mas eram estamentos ou até castas, elas lutavam por converter formas coloniais de propriedade em formas capitalistas de propriedade e de apropriação social. Lembrando que se a gente tiver aquele modo básico de se pensar a revolução, a gente tem uma forma pré-capitalista, a gente tem uma revolução burguesa, a formação do capitalismo. É isso que ele está colocando aqui. O êxito engendrou uma transformação capitalista peculiar, que não consegue ser esclarecida em função da desagregação do mundo feudal na Europa. Portanto, a gente não consegue explicar o que aconteceu para a formação do capitalismo aqui na América Latina da mesma forma que a gente explica o que aconteceu na Europa. A história não se repetiu, e ele coloca entre parênteses muito provavelmente por causa da frase de Marx, tá? Porque não havia razão para que ela se repetisse, não haveria como. Tratava-se de uma outra história, a história do capitalismo nos países de origem colonial. Agora eu vou grifar tudo isso e vou escrever, calma aí que eu vou escrever uma coisinha rapidinho aqui, tá, família? Beleza. Fechou, valeu. Há aqui dois temas prévios que não podem ser subestimados. Então, além de tudo isso, que vão estar intrinsecamente ligados no que está sendo falado. Um diz respeito ao abuso de categorias históricas. Dentro das redes sociais, vou até falar um pouco sobre isso, né? Mas a gente tem esse problema de que às vezes a gente trabalha com categorias e a gente vai tentar repeti-las e trazê-las e incansavelmente, quando a gente vê, perde o sentido disso, né? E o Florestan, sociólogo como era, é um sociólogo que estudava e falava sobre sociologia, sobre pesquisa, metodologia e por aí vai, ele vai olhar e vai falar, a gente tem que tomar cuidado quando a gente fala sobre categorias históricas. A segunda é quando a gente faz paralelos com a evolução dos Estados Unidos. Então, são dois temas que a gente vai tomar atenção aqui. Tanto a tradição liberal quanto a tradição marxista fomentam abusos evidentes do emprego de categorias históricas. A gente não se propõe aqui a discutir um tema tão amplo e complexo nessas anotações, até porque isso ainda era um outro trabalho sobre tradições e sociologia, enfim. Apenas gostaria de dizer aos que se consideram marxistas que, se pretendem imitar Marx, que o façam com a devida grandeza científica. Lembrem-se que ele, e também Engels, não trabalhavam com puras abstrações. Lembrem-se, principalmente, do cruzamento concreto entre determinações gerais, universais, determinações particulares, pelo qual o todo daquela análise materialista, dialética, não comporta nenhuma simplificação conceitual, um reducionismo empírico, e nem uma abstração que pulveriza toda a teoria. Portanto, se a gente trabalha com marxismo, a gente também tem que dar a devida grandeza científica, o devido rigor para a própria teoria. E dar o devido rigor não significa que a gente tem que utilizar essas teorias conforme Marx utilizou. Repare, a gente fala de um cruzamento entre determinações gerais, determinações particulares, entre o que veio antes, o que agora, entre a transformação do capitalismo, entre as formas de luta e por aí vai. Lembre que nas explicações contidas em O Capital, não são o outro lado, nem se contrapõem às explicações que existem em As Lutas de Classe na França ou até no 18 de Brumário. O mesmo método de construção empírica e de explicação lógica está presente em todos esses trabalhos. E não é possível ser marxista pela metade, tirando um pouco daqui e um pouco dali, conforme as conveniências do ensaísta. Não existe aquele marxista que olha e fala, não, quando a gente quer utilizar Marx, quando a gente não quer, a gente deixa de lado a explicação marxista, o materialismo histórico dialético, só para completar e tal, não sei o que, não. É fácil transferir ideias, mas não se pode transferir a transformação do real. Guardem essa frase, grifem aí, tá? Se uma classe atingiu ou não o seu desenvolvimento completo e a sua forma pura, se existem ou não condições para que a burguesia ou uma fração daquela possa realizar isto ou aquilo. Em suma, ser marxista não é uma questão de mania filosófica, de repetir jargões, e não se pode, com esse fundamento, projetar sobre o real dado categorias abstratas ou dinamismos históricos para os quais ele pode tender ou deveria corresponder
se a periferia do mundo capitalista fosse uma mera repetição do espaço central. E aí a gente volta, porque pelo motivo pelo qual o Gramsci vai ser tão importante para a própria América Latina. Ele não vai simplesmente chegar e falar, galera, a gente precisa ficar repetindo aqui as coisas e tal, não sei o quê. Ele vai olhar e vai falar, a gente precisa de uma coisa chamada tradução. Tradução, não simplesmente no sentido de você traduzir as palavras, mas de você traduzir o contexto, traduzir o universo simbólico dos significados. Enfim, e por aí vai, existe toda uma carga material existente dentro da questão da tradução. Por sua vez, e agora o outro tema, os Estados Unidos também possuem uma origem colonial. Porém, desde a sua formação como colônia, neles se construíram dois universos históricos distintos, vinculados entre si pelo destino colonial, mas opostos de forma diferente à situação colonial, a metrópole e também a dominação do capital. Por isso, quando os Estados Unidos rompem com a metrópole, um desses universos vai ser a base a uma autêntica automatização nacionalizadora do desenvolvimento capitalista. Essa condição não acontece no resto das Américas. A gente sabe, os Estados Unidos hoje é a maior potência imperialista. E seria fantasioso supor que esse desenvolvimento capitalista gera, por si mesmo, automatismos de classe que levem mais cedo ou mais tarde as classes burguesas a compulsões autonomistas e imperialistas. E também seria fantasioso a gente olhar e falar, não, mas um dia a gente vai ter esse mesmo rumo de desenvolvimento. A gente estava batendo nisso até agora. Ele continua batendo nisso. No resto das Américas, o capital mercantil ficou preso a certas órbitas históricas. Isso é decisivo e necessário para estabelecer determinadas evoluções típicas do capitalismo colonial para o capitalismo neocolonial e para o capitalismo dependente. Portanto, isso é necessário para a nossa posição dentro de um capitalismo mundializado, globalizado, monopolista, imperialista. Não é mero acaso a posição que a gente se encontra hoje, mas faz parte do próprio desenvolvimento histórico da necessidade do capital. Salve, salve, Diego Alves 011, seja bem-vindo, camarada, muito obrigado por seguir a gente, valeu pela força, camarada. As burguesias que surgiram graças a essas evoluções, das quais elas também foram agentes históricos, tiveram sonhos de grandeza, mas nunca possuíram os conteúdos, as dimensões dos que alimentaram a utopia capitalista dos pais fundadores da República do Norte. Bom, galera, comentários, perguntas, opiniões, algo que vocês queiram falar aí antes da gente continuar. Vocês estão muito quietos. Se tiver algo, pode mandar no meio da fala, não tem problema não, tá? Pode escrevendo aí, pode comentando. Embora eu ache esse um dos melhores textos assim, do Florestan, ele é um pouco difícil, tem várias coisas, eu tenho várias anotações aqui que, tipo assim, entraves, nas leituras anteriores, várias vezes eu parava para pesquisar coisa também. É isso. E suave. Então, continuando. A interrupção das revoluções apresenta-se como um fenômeno político repetitivo. Então, vamos grifar porque agora a gente está entrando no tema central desse capítulo. Com frequência, poder-se-ia dizer, o que entra em jogo é o próprio aborto da Revolução Burguesa. Afinal, nem a Revolução Burguesa a gente concretiza. A base econômica e social do desenvolvimento capitalista faz com que, na grande maioria dos países da América Latina, os estratos burgueses sejam muito débeis, seja em porte, em tamanho, mas também em capacidade de decisão. Em síntese, as condições objetivas da transformação capitalista são demasiado fracas e descontínuas para alimentar saltos constantes em suas condições subjetivas. Não existe uma condição material que torne algo desejável para a burguesia. Eles estão muito bem aonde eles estão. Victor Calme se inscreveu com o Prime. Muito obrigado pela força, camarada. A rodadinha da inscrição. Muito obrigado por confiar no nosso trampo e por se inscrever e apoiar aí a Caverna do Morcego, camarada. Espero que você curta muito o que vem por aí. A busca das vantagens do pequeno número
sofre uma erosão destrutiva em termos da própria mentalidade capitalista, compelindo a burguesia coletivamente a privilegiar suas relações com o mercado mundial. Ou seja, fortalecer unilateralmente a sua própria posição de poder, evitando riscos que podem ser transferidos para os parceiros externos e também para a coletividade, pela própria mediação do mercado externo, da dominação paternalista ou até do Estado. É o que eu falei, é muito confortável essa posição. É uma posição que não oferece riscos, que oferece, inclusive, uma relação muito paralela entre a burguesia nacional e a burguesia internacional. Quem se fode, como sempre, é a gente. Como consequência, o período de transição neocolonial é muito prolongado na maioria dos países, e neles o Estado capitalista constitui uma feitoria ampliada, pela qual verdadeiras burguesias compradoras vão utilizar desse poder político como um elemento de barganha nas transações mercantis com o exterior. Portanto, o Estado, que é tratado como um suposto agente neutro, como um sujeito sem classes, na verdade, garante um poder político, um poder econômico, um poder da própria estrutura social, para que as burguesias nacionais consigam entrar em acordos com as burguesias internacionais e imperialistas e com o próprio mercado mundial. É por isso que, apesar de já ter um episódio na Caverna do Morcego chamado Introdução ao Estado, nós lançaremos episódios discutindo o Estado latino-americano para a gente entender com profundidade por que a gente está no capitalismo independente. O que é um Estado latino-americano? Como ele se comporta? Qual é a base estrutural desse Estado? Ou, né, como esse Estado como base se estrutura? Enfim. Dos poucos países que isso não acontece, por sua vez, as classes burguesas segregam mais ou menos ou até completamente o Estado na nação, tomando, através do primeiro, decisões políticas em nome desta. Portanto, aqui, o Estado ele até tem uma autonomia relativa. Discussão para depois. Mas, nos países onde isso não acontece, as classes burguesas é quem definem tudo, o que provoca uma extrema exacerbação do elemento político inerente ao capitalismo e retira da transformação capitalista em escala variável o potencial de pressão das classes trabalhadoras. Por isso, em uma perspectiva externa superficial, tudo parece meio igual ou cinzento na América Latina. E a mudança social progressiva, mesmo a que surge de situações revolucionárias, parece um fator de reforço do status quo sobre as revoluções interrompidas. Portanto, é como se esse elemento, esse momento de revoluções interrompidas fosse algo geral e permanente. Enfim, fica aí para pensar. Um painel desses corre o risco de ser entendido como caricatural e, ao mesmo tempo, como muito severo. Muito severo. Ele é ambas as coisas, mas nem por isso mesmo menos verdadeiro. A caricatura reproduz os traços típicos mais essenciais do objeto representado. E depois de 40 anos de experiência concreta como sociólogo, cheguei à conclusão que somente o máximo de severidade faculta ao observador um mínimo de objetividade. Nada crucialmente importante, tá? Ele só está explicando o porquê dele estar afirmando o que ele está afirmando. O dilema, para Florestan Fernandes, não é esse. Ele está no número de temas que seria preciso enfrentar para proceder-se a uma avaliação correta do significado sociológico e político das revoluções interrompidas. Então, o foco dele não é só as revoluções interrompidas, mas como a gente observa para essas revoluções como algo factível, algo concreto. Começa que elas não são interrompidas para os estratos mais privilegiados de classe, das classes dominantes, incluindo-se nestas os parceiros externos envolvidos nos interesses imperiais das respectivas nações. Para dar um exemplo, a ditadura militar não só não é vista como uma revolução interrompida, nossa revolução, como é vista como uma revolução própria dos setores dominantes. O circuito da revolução é interrompido no patamar a partir do qual os seus dividendos serão compartilhados, sejam com os menos iguais,
nós, é, perdão, os menos iguais das classes dominantes, ou seja, a pequena burguesia, aquela galera que é tirada de lado, que acaba se fudendo no meio disso, seja com os de baixo. E agora sim, nós. Antes que alguém olhe e fale, pô, então o morcego é um dos menos iguais da classe dominante. O bichão é... Não. A interrupção só fica evidente por meio de um artifício comparativo. O que sucedeu em outros casos análogos dos países centrais e o que aconteceria se... Três pontinhos. Então, ele deixa aberto, porque é isso, a gente não tem uma definição do que aconteceria se acontecesse tal coisa. Não sabemos. De fato, o raio dessas revoluções é tão pequeno que seria uma anomalia que elas transcorressem de outra maneira. Se a gente pegar o elemento de El Salvador, por exemplo, ela é uma revolução que foi interrompida. Porém, ela é uma revolução que não se irradia para outros países. Embora haja comparação, por exemplo, entre El Salvador e Nicarágua. E essa é a única forma que a gente encontra para entender aquele momento do que está acontecendo. É interessante, e aí, como alguém que faz ciências sociais, isso daqui é interessante pra cacete, tá? É, essa relação que ele faz entre uma pesquisa sociológica e uma análise concreta de movimento. De uma perspectiva dos lutadores, né? Daí provém o meu dilema. Se quisesse enfrentar o assunto a sério, teria de escrever um livro, e não apenas um artigo como esse capítulo. Tal é o número de questões não resolvidas ou mal resolvidas que deveriam enfrentar. Por exemplo, o período colonial parece muito distante. O passado é remoto, né? É algo que está longe. No entanto, ele está vivo e também é atuante, e não só na América Latina. Tome-se o grau de desumanização da pessoa como ponto de referência. Se a gente olhar para a condição de ser negro na colônia e hoje em dia, quais são as semelhanças? Quais são as atualizações? Como explicar a Ku Klux Klan nos Estados Unidos, a não ser através dessa persistência de uma desumanização da pessoa de porte e de padrão coloniais? Como a gente explica os movimentos neonazistas ignorando essa questão? O negro não é mais o inimigo público da ordem, da época escravista e do período de transição para o trabalho livre. Não obstante, a segurança dos brancos exige que semelhante resíduo colonial se reconstitua e se reproduza em novas condições de vida. Portanto, o negro não é mais colocado como inimigo público da ordem. Porém, se a gente for falar sobre a segurança de certos grupos sociais, a gente vai olhar e falar, a gente tem aqui toda uma base colonial. Outro exemplo, a passagem do estamento e da casta para essa passagem de classe. Mais ou menos definida, pelo menos nos países que possuem um mercado interno extenso, um setor urbano comercial consolidado, até dinâmico, e algum potencial industrializador florescente. Como se dá essa transformação? Os que não seguem o exemplo de Marx e Engels e da tradição sociológica europeia sequer se colocam esse problema. Entendi o que ele quis dizer, mas não gosto da tradição sociológica europeia, porém, enfim, querendo ou não, se torna uma referência em vários pontos. Mas beleza. Todavia, a desegregação da ordem colonial não se deu da mesma forma em toda parte. E quase como regra, o período de transição neocolonial, onde ele não se estabilizou, conferiu um fluxo mais forte às formas econômicas e sociais coloniais. Portanto, a transformação entre sistema de produção colonial, escravista colonial e uma tentativa neocolonial, a gente tem a permanência de vários resíduos de formas econômicas e sociais coloniais. Não à toa, a gente tem trabalho escravo em 2023. Não à toa, o livro de Jacob Borender, recomendo que leiam, da expressão popular, né, se chama a escravidão reabilitada. Opa! Jacob Borender, puta marxista, tá? Puta marxista. Um último exemplo, o caráter restrito ou meramente político de tais revoluções. Elas se encerram no vértice da sociedade. E dentro desse vértice, enquanto o regime de classes sociais não estivesse expandido, em função do grau, da forma e do próprio desenvolvimento capitalista,
os conflitos dos estamentos dominantes teriam de resolver-se por uma composição, às vezes por composição regulada, como era o poder moderador do Brasil, dos mais iguais, ou seja, da classe burguesa de nível mais alto. Logo, a gente tem que o problema da própria Revolução Burguesa se encontra na própria formação social. Esse livro é do caralho. Por isso que eu quis muito ler ele aqui em live. Esse livro é fantástico. Para que ocorresse o contrário, seria preciso que a sociedade civil se encontrasse mais diferenciada e que os de baixo tivessem alguma voz política institucionalizada, que é um passo que a gente começa a dar com os governos do PT. Um passo, tá? Que é um passo que a gente tem, por exemplo, na própria Constituição de 88. Mas repare que mesmo com isso, a alteração é mínima. As revoluções meramente políticas possuíam, portanto, uma natureza íntima que refletia a organização da economia, da sociedade e também do poder. Como percorrer aqui todos esses temas e outros igualmente importantes que não foram mencionados? Lembrando, galera, podem comentar, tá? Podem comentar. E um passo pode levar uma banda a qualquer momento. Exatamente. Exatamente. E por isso que o capítulo anterior se chamava Os Movimentos de Guerrilha. Justamente porque o movimento mais radical, que não é o fim, mas é o meio, é uma das coisas que pode acender uma fagulha sempre que a gente tem esses espaços. Por isso que se torna preocupante, o próprio Florestan fez essa crítica também no capítulo sobre guerrilhas, quando a própria esquerda se coloca no ponto de olhar e falar: calma lá, família, não podemos avançar demais. Todo escrito implica uma cumplicidade entre o autor, o leitor e a voz. Enfim, falando de mim, porque eu tô aqui no meio. Achei justo definir os termos dessa cumplicidade. Através de uma excursão sumária por certos temas estratégicos, o leitor que conclua, não importa se a favor ou contra os argumentos de Florestan, qual será essa rota de entendimento do assunto. Portanto, ele também não está aqui argumentando para que a gente olhe e fale: Florestan estava 100% correto. Mas ele está argumentando de uma forma que ele olha e fala: olha o que você está vendo. E aí você vai concordando, discordando e vendo que, né? Não vejo muita dificuldade em selecionar os temas estratégicos. Parece-me que são quatro. E são esses quatro temas que nós trabalharemos nas próximas lives. O problema da descolonização, tema importante pra caralho. Os limites da transformação capitalista. Esse daqui eu tô ansioso pra cacete. As lições de Cuba. Alô, Cuba! E quem aproveita as contradições na luta de classes? Esses vão ser os temas das próximas lives, tá? Constitui uma tradição afirmar que a órbita colonial se extinguiu. Quando muito, a gente vai olhar e falar que alguns vestígios existem nos países mais pobres ou mais atrasados da América Latina. Nos outros, que não são muitos, tais questões só apareceriam em certos tipos de conduta, como o mandonismo, ou com referência a certas condições de vidas localizadas, como entre indígenas ou até populações carentes. Ah, o colonialismo é coisa do passado, a gente não precisa mais pautar isso. Ah, não, na verdade, os grupos que não superaram isso ficaram num momento atrasados e tal, não sei o quê. Enfim, coisas do tipo. Nunca se coloca a questão central. E a gente vai fazer ela aqui com muita ênfase, tá? O que entra no círculo da descolonização quando ela é obra histórica das elites econômicas e militares dos estamentos dominantes? E o que é condenado a ficar permanentemente fora da descolonização para que as classes burguesas emergentes possam controlar a mudança social progressiva e não arriscar tanto a sua supremacia social quanto o seu monopólio do poder político? Portanto, o que está ali, quando a gente fala sobre descolonização e a gente fala que ela já aconteceu, o que foi descolonizado? Mas mais ainda, aonde a gente está
em meio a isso? Também vem a ser uma tradição estabelecer-se um paralelo tácito entre a transformação capitalista corrente, ou possível, já que nem sempre ela acontece, sobre o capitalismo neocolonial e o capitalismo dependente, e a que ocorreu em alguns países da Europa e dos Estados Unidos. Aquele paralelo de que a gente vai um dia chegar a ser eles, nós temos que nos tornar potências mundiais e pá, não sei o quê. Mesmo sem pôr em xeque esse paralelo, que nunca deveria ser convertido em um modo de ver a história a partir de um palácio de espelhos, não existe isso. Existem regras de investigação precisas que exigem que se considere, pelo menos, as diferenças relacionadas com a forma do desenvolvimento capitalista e com o grau de desenvolvimento capitalista. Então, pelo menos, mesmo que a gente olhe e fale, não, ó, talvez seja possível, a gente tem que partir de olhar as diferenças entre forma de desenvolvimento capitalista e grau de desenvolvimento capitalista entre esses países, no mínimo. Um desenvolvimento capitalista satelitizado não lança na arena política uma burguesia conquistadora. Um desenvolvimento capitalista com baixa industrialização ou com uma industrialização maciça, incipiente, não conta de imediato com um proletariado independente. Os elementos objetivos e também subjetivos da transformação capitalista impõem, pois, um equacionamento histórico objetivo. A gente parte pelo menos daí. Por isso, muito cuidado, inclusive com discursos de esquerda, que vão olhar e vão falar, não, nós temos que nos tornar uma potência, a gente tem que se industrializar ao máximo para entrar na competição do capitalismo, blá, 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 blá. Primeiramente, a gente se pergunta, isso seria possível? E volta para essa parte do florescer. A Revolução Cubana corta o passado do presente. Ela não só exige, não só se erige em um marco histórico, um divisor de águas. Ela evidencia a negação do passado, se introduz como corrente histórica no, e aí eu não gosto desse termo, processo civilizatório da América Latina. Ele utiliza civilizatório num termo conceitual voltado para a questão humanizadora, tá? Porém, eu tenho problemas com a conceituação e definição de civilizatório, mas papo para outra live. Mas entendemos o que ele quis dizer. O que representa essa revolução como um movimento contrário das revoluções interrompidas? O que significa a Venezuela? O que significa Coreia do Norte? Vietnã? O que significa o que está acontecendo agora na Colômbia? O que significa o movimento da Bolívia? Por quê? Dentro dos marcos do capitalismo, os estamentos dominantes, primeiro, e as classes dominantes, depois, não puderam ir além da mudança social progressiva fechada pelos egoísmos dos donos do poder ou confinada ao universo dos mais iguais entre os iguais? Toda a verdadeira revolução gera padrões próprios de mudança social e permite que se refaça o entendimento do passado, recente e remoto. Vou grifar isso daqui, tá? Toda verdadeira revolução gera padrões próprios de mudança social e permite que se faça o entendimento do passado remoto, recente e remoto. Por que não se explorou essas duas dimensões com referência a Cuba, que modifica, ao mesmo tempo, a qualidade da história e a qualidade da consciência histórica na América Latina? Por que a gente não explora essas questões dentro do marco da Revolução Cubana? Por fim, não é só uma tradição, mas um lugar comum falar-se que as contradições sociais dinamizam a luta de classes e são uma espécie de parteira do futuro ideal. Ora, isso não passa de verbiagem vazia e de mecanicismo barato. Marx falava, né? Ou acontece a revolução, ou a gente perde. A gente perder não é uma coisa inevitável. Quando a Rosa Luxemburgo fala sobre socialismo e barbárie, ela está expondo justamente que existem possibilidades. As contradições refletem a forma e o grau do desenvolvimento capitalista, do capitalismo, da relação recíproca de classes sociais antagônicas. Na tradição marxista, o certo seria perguntar se essas classes trabalhadoras possuem ou não condições objetivas e subjetivas para travar em nome próprio e em seu proveito a luta de classes. E como a gente força para que as contradições levem a esses termos? O que fazer para pôr termo às revoluções interrompidas do passado remoto,
do passado recente e também do presente? Nas relações antagônicas de classes, não é a justiça social nem o critério de equidade dos proletários que determinam quem explorará estrategicamente as contradições percebidas e dinamizadas através dos conflitos reais ou até simulados. Temos de enterrar o lugar comum em questão e orientar o pensamento sociológico contestador na direção oposta, a única que consegue ajudar os de baixo a tomarem consciência das situações revolucionárias emergentes e lutarem pelo aprofundamento dessa revolução, dentro da ordem ou contra ela. Essa introdução poderá parecer impertinente ou, quando menos, excessiva para as proporções de um pequeno trabalho. Não é esse o pensamento de Florestan. No fundo, a gente não tem 4 subtemas, mas a gente tem 4 problemáticas que se unem pelo arco implícito revolução e contra-revolução das classes burguesas e estabilização repressiva e revolução das classes trabalhadoras. O essencial, quando a gente pensa na reflexão política do leitor, é que esse arco seja evidenciado e comande o seu próprio curso de imaginação política contestadora. A gente está lançando as problemáticas para que essas soluções partam das nossas próprias lutas. Assim como eu sempre gosto de evidenciar aqui, eu não estou aqui lendo e opinando para que vocês olhem e falem, ah não, ó, segui o que o morcego está falando. Mas eu estou aqui lendo e opinando para que a gente tenha esse espaço para começar a pensar essas coisas. O que eu possa dizer é secundário diante daquilo que o leitor, que vocês, podem representar-se por sua conta e risco. Sem pretender condicionar essa colaboração criadora, Florestan sentiu a necessidade de marcar bem as linhas negativas de traduções culturais e sufocantes e que passam, apesar disso, por científicas e até estimulantes. O meu desejo íntimo é que o leitor me ultrapasse, ou pelo menos consigo uma base sólida para compartilhar a minha convicção de que todas as tradições reacionárias, conservadoras, devam ser enterradas juntamente com o padrão histórico das revoluções interrompidas. Portanto, não é só que a gente enterre as tradições teóricas, mas que a gente enterre a própria ação contra-revolucionária, que a gente enterre a interrupção das revoluções e que a gente leve a cabo uma revolução e tome o poder. Pouco importa que o texto subsequente esteja aquém do que deveria ser feito, né? Que ultrapasse ou que esteja menos do que deveria ser feito. Importa muito mais saber que as alternâncias de conciliação e reforma traduzem esse impasse crônico, tanto desse capitalismo neocolonial quanto do capitalismo dependente. Para destruir esse impasse, é preciso explodir com a conciliação e com a reforma como algo que vem de cima e só fica lá em cima. E assim a gente encerra a introdução do capítulo sobre revoluções interrompidas, família. Comentários, perguntas, opiniões, antes da gente partir para o encerramento. Quem estiver aqui com a gente, fica, nós iremos mandar raid, tá? Lembrando, hoje a live foi menor, mas amanhã, 10h30, estaremos ao vivo aqui de novo para ler sobre o problema da descolonização, tá? Infelizmente, vai ficar para amanhã. Nada, família. Nada mesmo? Então é isso, posso encerrar a live. Bom, tropa, então é isso. Queria lembrar vocês aí de seguirem nossas redes sociais, tá ligado? Sempre muito importante vocês acompanharem lá, @morcego_marcos_. De ouvirem nosso podcast, temos episódio novo, tá? Lembrando isso. Lembrando aí, galera, que ó, a Twitch é a nossa rede principal de lives, então quem ainda tá no YouTube, de vez em quando cola pra cá, mas se inscreva no YouTube também, é importante aí, enfim. No YouTube tudo fica salvo, pá, a gente tá vendo de lançar uns cortes daqui a um tempo, por aí vai. A gente tem cupom na Autonomia Literária, e lembrar vocês também de apoiarem nossos projetos, tá, família?
Que bom que você gostou, Rotinha Underline Carioca. Que bom, fico feliz com isso. E volta amanhã às 10h30 que vai ter mais leitura e discussão aí. A gente fala sobre despolarização, que vai ser bem interessante, tá? Tô abrindo aqui o site só pra gente fazer a raid, que o site descarregou. Lembrando, tá? As lives estão menores porque eu tenho coisa de IC e um podcast pra fazer. E o tempo tá muito curto, eu acabei me atrasando e tem trabalho da escola, tô fazendo duas pesquisas, enfim. Tá doideira, tá? Vamos lá. Pouso Zuju ou André Abistafa? Escolham, família, escolham. Agora é com você, deixa eu ver o que elas estão fazendo. Vamos ver. Coworking, força que já é quinta. Para lá, calma aí. Editor cansado, salve, salve, camarada. Sobre a coisa do processo civilizatório, seria uma crítica ao Norbert Elias? Eu nunca li o livro dele, mas tem esse nome, né? Também não li. O Florestan utiliza realmente um marco de... né? Ele quer dizer processo civilizatório, mas a minha crítica, e aí é uma crítica que... enfim, ainda falta... Por isso que eu nem falo tanto dela, ainda falta muito conteúdo para isso, né? Mas a gente critica, e aí dentro da... leitura ocidental, dentro das sociais, dentro das ciências políticas, o que a gente marca como civilização, tá ligado? Porque o que a gente vai marcar como civilização é a cultura ocidental. E aí eu acho que vem até antes do Norbert Elias, porque o próprio Samir Amin vai fazer algumas referências mais antigas do que ele. Então, talvez tenham coisas antes, tá ligado? E aí é meio que por esse caminho. Não que não dê para ser usado, mas se for utilizado, eu acho importante teria que ter pelo menos uma nota de rodapé, tá falando tipo assim, ó, por civilização, por civilidade, a gente vai trabalhar com etc, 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 conceitos. Porque a gente tem uma construção de civilização versus bárbaro, civilização versus selvagens. Isso dentro da própria antropologia também, enfim. E aí, só pra gente não entrar nessa dicotomia, que é uma dicotomia que vem de um cunho ocidental, racista, enfim... de racismo científico mesmo, e por aí vai, tá ligado? Eu acho que a gente precisa ter um cuidado, né? E eu critico aqui o Florestan justamente porque eu sei o quanto ele tem esse cuidado, mas aqui falta um pouquinho mais de cuidado, tá ligado? Se você ler os livros dele sobre sociologia, tipo assim, cada linha ele vai fazer uma retratação, vai fazer um apontamento, pá, não sei o quê, pá, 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 pá. E aqui eu acho que faltou isso. Enfim. Ih, família. Queria mandar a raid pra Ponzo Juju, porque ele está com menos gente, tá? Mas já, queria agradecer a presença de vocês. Muito obrigado pela força, tá ligado, camaradas? Se cuidem. Qualquer coisa, dá um salve. E é isso, tamo junto. Amanhã, 10h30, tamo de volta, tá? Estou enviando a raid. A raid foi criada. Então, até mais. Um grande beijo, família. Tchau! E ouça um podcast, tá? Episódio novo. Tchau.